Crianças, a paz do Senhor! Sejam todos bem-vindos ao nosso 31º culto infantil. Gente, culto online, isso mesmo! Eu aqui, você aí do outro lado. Ah, mas esse culto é um culto muito, muito especial. É alguém que está fazendo aniversário. Por mais que seja uma data simbólica, nós comemoramos com muita alegria pelo nascimento dele. De quem que a tia está falando? Ah, vou mostrar aqui, ó, na Bíblia, lá no livro de Isaías, capítulo 9, e o versículo 6, olha o que diz. Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. De quem que a tia Vanessa está falando? Isso! Do nosso Senhor Jesus! É Natal! Então, vamos todos cantar, vamos todos adorar o nascimento do nosso Senhor Jesus. E o culto de hoje está uma maravilha! É, o louvor será com muitas crianças aqui do setor 5 da cidade de Osasco. O louvor está lindo. Acompanha com a gente. Ah, a Maria Eduarda, Duda. Isso, ela estará trazendo aí, ó, a leitura da palavra do nosso Senhor Jesus. Isso mesmo. Sabe quem vem contando uma linda história da Bíblia? Isso, a tia Pati. Olha, tia Pati contando uma história. É, não vou falar não, você vai ter que assistir até o final. E o encerramento? O encerramento será com a tia Lilian. Ó, nós estamos aqui nesse culto abençoado, mas não é para você assistir esse culto sozinho, não. Chama todo mundo aí da sua família e vem acompanhar este culto com a gente. Vamos orar? Iniciando o nosso culto? Então, abaixa a cabeça, feche seus olhos e olhe junto com a tia Vanessa. Senhor Jesus, eu quero te agradecer por essa oportunidade de estarmos na tua casa. É, Senhor Jesus, a tua casa que é o nosso coração. Venha, Senhor, receber os louvores, receber a tua palavra. Abençoe a cada família, Senhor Jesus. Sabemos que o Senhor está presente em cada lar, em cada vida. Abençoe a todos que farão parte deste culto e todos que estarão acompanhando. Te agradeço por tudo, em nome de Jesus. Amém! Agora vamos ouvir o louvor com as crianças do setor? É com vocês, crianças! Lindo Jesus.
aniversário. Quero te louvar e te adorar. É Natal, vamos todos cantar. É Natal, queremos adorar. Foi por amor que ele nasceu, pra ser o nosso Salvador. É Natal, vamos todos cantar. É Natal, queremos adorar. O seu amor a todos alcançou e nos presenteou com um feliz e estou aqui para mais um culto com vocês. Tudo bem? A gente vai falar hoje no último culto de dezembro. E nós estamos chegando em um dia, numa data muito especial. Vocês sabem qual é? Muitos vão dizer, é Natal. Mas vocês sabem o significado de Natal? Natal é o nascimento do nosso amado Jesus. Muito bem. Se vocês responderam que é o nascimento de Jesus, parabéns, é isso mesmo, é o nascimento do bebê Jesus. A tia vai ler aqui com vocês em Mateus, capítulo 1, do versículo 21 ao 25, que diz assim: e dará à luz a um filho e chamará o seu nome Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Tudo isto aconteceu para que se cumprisse o que foi dito da parte do Senhor pelo profeta, que diz: eis que a virgem conceberá e dará à luz a um filho, e chamá-lo-ão pelo nome de Emanuel, que traduzido é Deus conosco. E José, despertando do sonho, fez como o anjo do Senhor lhe ordenara, e recebeu a sua mulher, e não a conheceu até que deu à luz ao seu filho, o primogênito, e pôs-lhe por nome Jesus. Né, criança? Então a gente vai falar para vocês sobre essa linda história que é o nascimento de Jesus. Maria vivia numa linda cidade de Nazaré, que fica nas colinas de Galiléia. Estava prometida para casar com José, descendente de Davi, que era um carpinteiro. Um dia, Deus enviou a Maria o anjo Gabriel, que lhe disse: salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria não entendeu o que aquelas palavras queriam dizer, e o anjo continuou: não temas, não tenha medo. Deus enviou-me para dizer que vais ter um filho a quem darás o nome de Jesus. Ele será
rei e o seu reino não terá fim. Como pode ser se eu ainda não sou casada? É obra de Deus, que pode tudo. O Espírito Santo descerá sobre ti e o teu filho, Maria. Chamar-se filho de Deus. Maria disse então ao anjo: sou a escrava do Senhor, faça-me como a tua vontade. José era um homem bom, mas quando soube que Maria estava à espera de um bebê e eles ainda não haviam se casado, achou que não deveria casar-se mais com Maria. Naquela noite, ele teve um sonho. Aqui estava José e ele sonhou. E o anjo também falou com José. Vamos ver o que o anjo falou com José? Apareceu-lhe um anjo que disse: José, filho de Davi, não deixe de aceitar Maria. O filho que ela traz é o filho de Deus. Chamar-se-á de Jesus, porque vai salvar o povo dos seus pecados. Então, José, no dia seguinte, lembrou-se das palavras que o anjo lhe falara quando ele estava no sonho. E falou e casou-se com Maria, prometendo tratar-lhe ela muito bem e do filho também que iria nascer. Maria e José, eles viviam muito felizes na cidade, perto das colinas. Alguns meses depois, o imperador romano Augusto, que governava todo o país, fez uma nova lei para recensear, contar a população. Recensear, crianças, é registrar-se. Como eles viviam numa colina, então eles não eram registrados. E essa nova lei, o rei queria saber quantas pessoas viviam na cidade e ao redor da cidade. Como nós aqui no Brasil, quando nasce um neném, o que a gente tem que fazer? Ir até o cartório e registrar. Todos nós temos um registro de nascimento. Esse registro é para contar quantas pessoas vivem no mundo. Por isso que às vezes a gente assiste jornais e eles falam da população, milhões, trilhões de pessoas. Porque todos são registrados e através desse registro eles sabem quantas pessoas existem no município, ou no país, ou no mundo todo, através do nosso registro. E isso, já desde as épocas antigas, antes do nascimento de Jesus, já acontecia. Então, Maria e José, mesmo Maria já prestes a dar à luz um bebê, eles foram até a cidade para se registrar. Então, o que que José fez? Ele cuidou bem de Maria, então ele pegou um burrinho, colocou suas coisas, sentou-se Maria nesse burrinho e foi até a cidade de Jerusalém para se registrar. Porém, quando José e Maria chegaram naquela cidade, houve um pequeno imprevisto. Será que aconteceu? Quando eles chegaram lá na cidade, a cidade já estava cheia, porque todo mundo naquela época foi para Jerusalém para se registrar. Então José procurou, bateu em uma porta, procurando um quarto para eles repousar, né? Maria estava grávida, então ele tinha que repousar. Bateu em outro estaleiro e nada, não havia mais nenhum quarto. Mas José não desistiu, porque ele confiava no Senhor. Ele confiava no Deus da providência e ele sabia que alguma coisa Deus iria providenciar para eles. E José continuou batendo nas portas até que ele bateu numa última estalagem. E lá o moço falou para ele: aqui também a gente não tem mais, está super lotado. Porém, eu conheço um lugar, não é um lugar, uma estalagem sim a ser dita, mas dá para vocês se repousarem, que é um estábulo. E aí José foi com Maria para esse estábulo, que era onde colocavam os animais. Só que lá tinha coberta de palha, e ali José e Maria, ele arrumou uma cama para Maria lá, pôs algumas coisas, e Maria ficou lá quietinha, né, lá naquele estábulo. Porém, quando chegou meia-noite, o filho de Maria nasceu lá naquele estábulo.
E José e Maria ficaram muito felizes e colocaram o seu nome de Jesus, como o anjo havia dito a eles, né? Para eles fazer. E ali Jesus nasceu naquela humilde manjedoura, naquele simples estábulo. Mas o Deus da Providência ficou muito feliz por saber que o seu filho amado já havia nascido. Então, olha o que aconteceu. Lá havia, numa outra cidade, uns magos que estudavam umas estrelas. E eles eram sabedores, que nem hoje tem um cientista que estuda sobre o nosso tempo, tem o que estuda as estrelas, que estuda os planetas. Assim também era naquela época. E quando os três reis magos viram aquela estrela brilhante a reluzir lá no alto daquela cidade, eles se despertaram. Algo está acontecendo. Alguém nasceu. E aí Deus tocou no coração deles e eles foram até Jerusalém, acompanhando a estrela. E lá, quando chegaram a Jerusalém, o que eles encontraram? Jesus, o Filho de Deus. E ali eles ajoelharam e eles trouxeram ouro, mirra e incenso até Jesus. E ali eles ajoelharam e adoraram o Salvador Jesus, que havia nascido. Então, depois que eles fizeram isso, adoraram ao Senhor, entregaram seus presentes, eles voltaram para a sua cidade. Caminharam de volta naquela viagem longa e voltaram para a sua cidade. Maria, os três magos chamavam Gaspar, Belchior e Belsazar. E eles foram guiados pelas estrelas, como a tia já contou, que chegaram lá e adoraram o Salvador, né? E ofereceram o que tinha trazido, ouro, incenso e mirra. E a seguir eles partiram de volta para a sua terra. E ali estavam todos felizes pelo nascimento de Jesus. E nós, crianças, estamos mais felizes porque Jesus nasceu numa simples manjedoura, num estábulo. Porém, cresceu, se fez homem e morreu naquela cruz para salvar a mim e para salvar a você. Então, esse é o grande significado do Natal, o nascimento do nosso Salvador Jesus Cristo. Que essa história venha quando você falar assim, ah, é Natal, você lembrar simplesmente do nascimento de Jesus. Que naquele dia foi um dia muito especial, que foi um dia que nasceu o bebê mais especial, que foi o nosso Salvador, que cresceu e morreu naquela cruz para salvar a mim e a você. Desejo a todos vocês, a família de vocês, um lindo Natal, que esse dia a gente possa adorar o Messias, adorar o Rei Salvador Jesus, aquele que nasceu, que foi enviado para nos salvar, que a gente possa lembrar não somente, né, de presentes, porque muitas das vezes no Natal, o que a gente lembra? Só de ganhar presente e presentear. Porém, a gente sabe que o Natal, o presente maior, já foi entregue a nossas vidas, que foi o nosso Salvador, Jesus Cristo. E desejo a todas as famílias, todas as crianças, um feliz Natal para todos vocês. Amém. Até breve. Paz do Senhor Jesus, crianças, famílias, que bênção. Mais um culto infantil que tivemos para a glória de Deus. Um culto de Natal feito com muito amor e carinho para vocês. E vamos agradecer. Agradecer a tia Vanessa pela abertura que ela fez. Agradecer as crianças, né, algumas crianças do setor que toparam o desafio e cantaram, ensaiaram, se esforçaram, gravaram e enviaram um vídeo e ficou lindo este louvor de Natal para a glória de Deus. Parabéns, crianças. Agradecer também a Maria Eduarda, que fez a leitura da palavra, que Deus continue abençoando a sua vida. Agradecer a tia Pati, que nos trouxe a ministração ensinando sobre o verdadeiro sentido do Natal, a história verdadeira, que é o nascimento de Jesus. Vocês já aprenderam, né? E hoje é o aniversário dele. Então, hoje, você vai à noite,
no jantar especial de Natal com sua família, não esqueça de agradecer por Jesus, porque hoje é o aniversário dele, não é verdade? Claro, vai ter ali presentes, trocas de presentes, mas não se esqueça que o melhor presente que nós temos é Jesus. Jesus morando aqui, ó, dentro do nosso coração. E você, tem Jesus dentro do seu coração? Crianças, você já convidou ele para morar aqui dentro do seu coração? Sim, é necessário, viu? Porque sabe, crianças, Jesus, ele veio como uma criança, um bebezinho, ele cresceu, mas tinha um propósito sua vinda. O propósito de Jesus é que ele crescesse, fizesse milagres, ensinasse, né, a palavra de Deus e que morresse numa cruz pelos meus e pelos seus pecados. Ele fez isso. Ao terceiro dia ele ressuscitou e todos aqueles que crêem nessa palavra, um dia vai morar com ele aonde? Lá no céu. Então é importante você convidar e aceitar Jesus como seu Salvador. Então, você que está ouvindo essa palavra, neste momento, quer aceitar Jesus e convidar ele para morar aqui, ó, no seu coração? Feche os seus olhos neste momento. Repete essa oração comigo. Senhor Jesus, eu te aceito como o único e suficiente Salvador. Eu reconheço os meus pecados e sei que o Senhor morreu na cruz por todos eles. Jesus, escreve o meu nome no livro da vida, para que um dia eu possa morar contigo lá no céu. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Então agora você confessou com os seus lábios que você acredita em Jesus. Então o seu nome está escrito lá no livro da vida. Amém. Glórias a Deus. Então nós vamos encerrar este culto, um culto especial de Natal. Quero desejar a todos vocês, a todas as famílias, um feliz Natal. Que Deus abençoe cada dia mais as suas vidas. E vamos encerrar com uma oração para agradecer este culto especial. Amém? Feito para vocês. Feche os teus olhos, vamos falar com Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai, somos gratos a Ti, Senhor, por mais um culto infantil, Senhor, feito para a honra e para a glória do Teu nome. Pai, que possamos ter, Pai, o Senhor Jesus, todos os dias da nossa vida, ao dormir, ao acordar. Senhor Jesus, que possamos não somente hoje, no Natal, no Seu aniversário, lembrar de Ti, Senhor, mas que possamos lembrar todos os dias da nossa vida. Senhor Jesus, abençoa a cada criança, a cada família. Tu sabes, Pai, o que se passa, Senhor, em cada lar. Se há tristeza, Senhor, nós cremos que o Senhor pode transformar em alegria. Se há necessidade de uma vitória, nós cremos que o Senhor pode conceder essa vitória. Senhor, visita as famílias, meu Pai, neste momento. Pai, abençoe conforme a Tua vontade, conforme os Teus propósitos, Pai. Nós te amamos e sabemos, meu Pai, que tudo, o Senhor está nos guiando, Senhor. Guia, Senhor, os passos de nossas crianças, meu Pai. Em nome de Jesus, Pai, nós te pedimos e te agradecemos, meu Pai, nos dê um Natal abençoado, Pai, que na próxima semana possamos estar todos juntos novamente para adorar o Teu nome. É o que nós te pedimos e te agradecemos por cada vida, por cada criança e por cada dia, Senhor, que participou deste culto infantil. Em nome de Jesus. Amém. Amém, crianças. Então, um beijo aí da tia Lilian, ó. E Deus abençoe vocês. Tchau, crianças.